entre as vossas mulheres e o vosso serviço, que deixo aqui como última palavra. Visto fazer sempre tudo o que seja possível para ajudar o João e a Margarida, mas não vos deveis nunca meter na vida deles. Não se esqueçam, isso é muito importante. Ajudai-vos se lhes tiver necessidade, mas deixem-se de palpites. Eles vão agradecer-vos.